Cadê amanhã, meu dinheiro? Amanhã. O que? Amanhã o quê? Agora eu tenho quanto tempo então? Isso deve ser mentira. Mas isso é verdade? Eu conheço esse lugar. Isso é no pé da Martinha. Cara, ninguém vai ser preso. Nossa, não, não, eu acho uma casa de criança. Pô, mas amanhã, hoje ou amanhã? E a polícia? Não vai fazer nada? Tamo fudido, velho.